À primeira vista, pode parecer apenas uma brincadeira entre um gato e um cachorro. Mas existe algo muito mais profundo acontecendo nessa cena. Em vez de rivalidade, vemos confiança. Em vez de distância, vemos proximidade. Durante muito tempo, ouvimos que cães e gatos são opostos naturais, incapazes de conviver em harmonia. No entanto, a realidade frequentemente nos mostra o contrário. Quando existe respeito, convivência e afeto, as diferenças deixam de ser barreiras e passam a ser apenas detalhes. Essa imagem é um lembrete. Então gostou? Inscreva-se, curtir, comenta, compartilha.